Por favor, deixe seu gostei no vídeo, pois isso nos ajuda muito. E você estará apoiando o nosso trabalho aqui no YouTube. Muito obrigado. Travado o meio-campista da seleção espanhola, Andrés Iniesta. Prende a jogada na canhota com Pedro Rodrigues. Tabela com Davi Silva. Tenta pra boca do gol, tá jogando. Quando a bola chega ali a partir do Iniesta, joga fácil demais. Posição normal, posição normal, posição normal. Davi Silva, Davi Ospina defendeu, voltou Davi Silva, pé direito nas mãos do Davi Ospina. O Pablo Armero ficou batendo boca com o bandeirinha. A defesa da Colômbia parou. Olha a enfiada de bola linda lá no fundo. Cabe o cruzamento agora. Falcão na área, Falcão na área. Piquet tirou. Piquet apareceu antes que a bola chegasse nos pés do Falcão. Quadrado, vem de longe a bomba. Pepe Reina largou. O árbitro marcava a posição irregular do Falcão. Aí vem o Pedro, Pedro Rodrigues, balançou para a perna canhota, bateu pro gol. Ela passa por cima do gol do Davi Ospina. Iago Aspas colocou no fundo. Pedro, cruzamento. Gol da Espanha. Davi Silva. Na jogada do fundo, tudo começou com Iago Aspas. A arbitragem deu a vantagem, o Iniesta ficou na falta aqui atrás. Aí a Chelsea, Chelsea, no fundo o Coque. Colocou a bola fechada para a boca do gol. Quem é que acompanha Iago Aspas? Tá ganhando na velocidade em todas. E o Iago Aspas, que já fez uma espetacular campanha com o Celta nessa temporada. Fica na frente com Cardona. Um contra um, Piquet sai na cobertura. Tapa na bola, por dentro, descolou, James Rodrigues, limpou, pé direito, tentou de três dedos, a bola saiu. Parou Azpilicueta, Cardona tocou e ela entrou. Gol da Colômbia. Cardona. Colocando a bola para Zendes. Da seleção colombiana. A bola volta. Olha o Pedro para o Asensio. Vem cruzamento para a boca do gol. Tira mal. Ospina. Uma vez, duas vezes. Ospina vai nos pés do Saúl para evitar o segundo gol da seleção espanhola. Vem aí bola para a área do Pepe Reina. E dentro do gol da Espanha. A bola viaja. Você viu. Gol! Da Colômbia. Coque vai para a cobrança de falta. Autorizado, partiu. Vai para ela Ospina para colocar em escanteio para a Espanha. Asensio faz um dois. E lá Ramendi, vem bola cruzada. Ela passou direito do Ospina na cabeçada do Morata. Vem bola no fundo, toma o cruzamento Morata. Gol. Espanha!